Salve, tabuleiro! Tudo beleza? Leandro Gamero na área, velho. Você sabe, né? É de noite, treino tá diferente. Boca aberta entra mosquito. Não foi isso que eu falei no último vídeo quando vendeu o troller? Velho, não é que entrou de novo? Rapaz, nem te digo. Que maré que eu tô surfando, hein, meus amigos? É assim, ó. A rangerzinha já tá ali posicionada. Já já a gente vai carregar ela no guincho e tudo mais. E, velho... Sem nem como dizer isso, né? Vendeu, vai lá pra Campinas essa aqui. Não era o intuito, tá? Eu tinha comprado pra me divertir, pra curtir e tudo mais. Mas é uma coisa que... Meu pai sempre fala, meu filho, a hora de vender é a hora que tem alguém querendo comprar. Velho, eu levei isso pra vida, então se você quer uma dica bacana, é isso, velho. Já anunciou, parece que você perde dinheiro, entendeu? Então eu não tô anunciando nada, a gente vai brincando, vai conversando, o pessoal manda direct aí, eu respondo. E vai trocando ideia, troca o WhatsApp, quando vê, entrou num acordo. Bom pra mim, bom pra quem comprou também. Então vamos falar da Rangerzinha, as mudanças que foram feitas, né? Há pouco tempo ela entrou pro time Tabuleiros, e eu curti muito ela, por quê? Primeiro, que ela é vermelha de fato, não é uma vinho que foi pintada. Segundo, que ela tá com a roda da Explorer, que é uma coisa que me apetece e muito. Terceiro, pneu usada zero. E quarto, meu amigo, não menos importante... procedência. Isso aí é muito importante mesmo. E o que, que a gente fez? Esse vídeo vai ficar um pouco longo, talvez. Mas se você curte vídeo diferenciado, se inscreve no nosso canal. Todo dia tem um vídeo novo. Vamos falar que eu fiz a rangerzinha. Vem. Ó, primeiro passo foi colocar um insulfilme. Ela era aquário total. Para não quebrar esse gelo e manter a originalidade, eu escolhi um insulfilme numa proporção G35 laminado, né? Metalizado, que fala. Que dá esse espelho, ó. Você vê que tá... Ele reflete, aí quando você olha aqui você vê bem que é um espelho e assim nem tanto, parece um vidro verde. E também foi colocada a famosa Window Blue no para-brisa para quebrar o solzão. Já tô aqui na frente e vou mostrar. Para ficar mais americana ainda, a meia luz eu passei para seta. Então ela fica bem gringa. E outro detalhe que foi feito também, agradecer demais o time da Nova Era, o pessoal da funilaria aqui que tá arrebentando, velho. Aí, ó, caçambona. Foi tirado o protetor de caçamba e foi dado um banho de tinta nessa caçamba aqui, deixando ela com esse estilo que... Eu ia falar um palavrão, mas não vou, não. Comenta aí se você curtiu também esse estilão, velho. Assim, ó, prova que nunca foi da lida, tá? A caminhonete foi fácil a restauração. Eu tirei o protetor, eu fiquei surpreso. Ela não tinha. Tinha uns amassadinhos aqui na caixa de roda, um recorte aqui na tampa, mas que o pessoal da Nova Era fez... com muita qualidade e rapidez, meus amigos. Até porque nessa pandemia que nós estamos, tá complicado trabalhar. Outra coisa que eu fiz foi trocar o reparo aqui da maçaneta, ó. A maçaneta é de metal, tá? A traseira eu troquei, mas ainda continua fazendo barulhinho. Mas, velho, lá da cabine não vai dar pra ouvir, concorda? Não, não, de verdade, velho, não consegui tirar isso aqui. Eu comprei três maçanetas diferentes pela internet e tudo mais paralela que a original. Então, eu acabei fazendo um... Diz que me diz que aqui e tal, mas mesmo assim ainda ficou um pouquinho de barulhinho. Agora, aqui na porta, meu amigo, aqui parou, ó. Normalmente a Ranger tem um barulhinho aqui que incomoda pra caramba. E do lado do passageiro também foi a mesma coisa. Outra coisa que é interessante que o ex-dono trocou foram os bancos. Assim como as rodas, ó, o apresentão que eu tô dando aqui pro pessoal que adquiriu ela, jogo de carpete zero bala, vai dar um charme à parte, já a gente já deslacra ele e coloca aqui que a gente vai carregar no guincho, foram os bancos elétricos, parceiro. Banco elétrico da Explorer, tá, também foi colocado, ficou legal, por mais que o original da Ranger tenha o pichitinho aqui pra levantar, esse aqui não tem, mas se você coloca todo pra frente e levanta o encosto, fica super acessível pra quem vai ali atrás, inclusive ele é quatro lugares. Outro detalhe que foi feito, que é um mal de Ranger, né? O capô aqui, ó. Abrindo. Ó, tudo original, velho. Sério, foi feito o couro do volante também. Realmente é uma caminhonete muito impecável. Difícil de ser encontrada nessas condições. E vai estar com um novo dono. Bem mais bacana também. A gente também tocou aqui, ó, um pouco de vermelho com verniz acetinado. Porque é normal dessas caminhonetes descascar. E tava original, e o atual dono pediu pra dar esse talento. O motor todo original, ó. Eu não gosto de lavar motor, eu gosto de deixar assim, com os anos de uso, né? Até porque a gente tá falando de uma picape 1997, meus amigos. Óleo de qualidade, adesivinho 5 cavalos. Ah, realmente, velho, uma tetério. Difícil de encontrar outra picape desse jeito. Lembrando que a STX, o último ano dela foi 1997. E como eu já disse,
É o último ano e na cor vermelha, mais rara ainda. Super alinhado, uma baita estrutura. Piloto automático funciona, tudo nessa caminhonete funciona. Tudo, tudo mesmo. A iluminação da caminhonete, inclusive de neblina, toda em LED. Para fazer essa alteração, teve que colocar um CSV no documento. Então, porque a iluminação toda em LED, inclusive as placas, né? A lanterna de placa também, lâmpada de ré, tudo em LED, gente. Então, o que o pessoal não fez na fábrica, eu peguei a modernidade e trouxe para essa caminhonete. Coloquei a iluminação dela full LED. Muito legal, né? Certo, lógico, não pode falar que é full LED porque aqui ainda é a loja, né? Mas enfim, se quisesse era só colocar de LED também. Mas tudo para ficar uma melhor, né? Eficiência, usando a modernidade com a antiguidade, fazendo um excelente job. Ei, curtiu, velho? Esse foi o videozinho de despedida da Ranger. Videozinho não, né? Videozão, velho. Comenta aí, se inscreve no nosso canal, realmente um bebê a menos para nós. Mas o Chevelle fica, esse não sai de casa, mas nem a pau. Amanhã tem mais. Tchau.